جماعة أنا مش لاقي تليفوني يا جماعة بيرن هناك ما تجيبهولي يا جماعة سلاحف النينجا طلبوني يا جماعة أنا شكلي خربت فوقوني بام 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 ولاعة حد يجيب الولاعة ولاعة ما حد يجيب الولاعة يا جماعة حد يوطي السماعة مش عارف مش عارف ابص في الساعة عقل اتخدر وشي مزنهر حاسس بحر انا مضطر اني اشمر رجلي بتزك زك جسمي بيفك فك مرة واحدة لقيت قلبي عمال بي بام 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 قاعد ولا بيا ولا عليا يا جماعة انا شايف كائنات فضائية وعنية وعنية قلبت يابانية ودماغي جواها حرب عالمية وبتضرب بام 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 بام. Fala mulherada, eu sou a Rafisa Nawara, esse é o nosso Nawardense de fevereiro. E antes de começar o vídeo, eu tenho um recado importante para você que vai participar do nosso Flash Mob. Nós temos uma nova data, agora será dia 17 de março, às 14 horas, na Avenida Paulista. E se você quiser fazer parte desse movimento, basta mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp e fazer parte do nosso grupo. Lá a gente mantém vocês informados sobre localização, data e muito mais. Estão todas convidadas para participar do nosso Flash Mob agora com a nova data, 17 de março. Até lá. Então vamos lá, meninas. Nessa terceira parte, a gente vai improvisar de forma livre, cada uma do seu jeitinho. Eu vou deixar algumas sugestões, mas a ideia é que a gente caminhe para frente com a movimentação. Ela repete 4 vezes essa parte do improviso, né? E cada vez que ela repete, ela tem alguns detalhes musicais diferentes. Então eu fiz aqui uma leitura, mas vocês podem fazer variações em cima disso. É pra gente brincar mesmo. Então na primeira a gente terminou aqui com a direita, a mãozinha. Vou fazer camelo ponta calcanhar andando pra frente, ó. Um, andou. Dois, três, quatro e vai andando. Cinco, seis, sete, prepara no oito no lugar e a gente vai andar pro ladinho, ó. Bate o quadril direito, um, o esquerdo, dois, parei no centro, a esquerda bate pra baixo, soldado. Um, dois, torção e aí a gente volta pro refrão. Na segunda repetição, é aquela parte que a gente termina de costas e vira, em básico egípcio com a esquerda. Eu vou descer e vou fazer um, como se fosse uma tossezinha, né? E daqui a gente vai fazer um ombrinho e vou sair com a direita, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e vou sair pro lado, ó. Um, faço ombrinho, dois, faço ombrinho, soldado na esquerda igualzinho, ó. Soldado, soldado. Torção. A terceira vez, a gente também acaba aqui na última posição. Vou repetir, ó. Um, dois, abre. 13, vai andando. 4, 5, 6, 7. Prepara no 8. Aqui vou fazer diferente. Vou fazer o quadril, ó. Quadril, quadril. E depois eu vou fazer o peito. Peito, peito, soldado. 1, 2, torção. E vou bater o peito. Pá, pá. Junto com o calcanhar. E a quarta e última parte, também a gente parou de costas, virando. Daqui a gente vai descer e vai fazer um ombrinho. E vai voltar para a direita, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Prepara o sete, sai com o ombrinho. Um, dois e soldado, soldado, torção e bam, bam. Sempre voltando para o refrão. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido, deixa o like, faz o comentário e se inscreva no canal se você ainda não é inscrita, faça parte do Universo Nawar. Lembrando que o nosso Flash Mob está com uma nova data, 17 de março, às 14 horas na Avenida Paulista. Lembre-se de entrar no nosso grupo do WhatsApp para ficar informada. Até lá, beijo! Sabe esse look maravilhoso? Você também pode ter. Visite a loja Leila Nawar. Lá você encontra trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais. Loja Leila Nawar, peças únicas e especiais como cada mulher. Quer aprender a dança do ventre comigo? No Rafisa Nawar Dance Studio você tem o curso completo, do iniciante ao avançado. No curso passo a passo de dança do ventre, você aprende as técnicas, trabalha a coordenação motora, flexibilidade, expressão, musicalidade e autoestima. O curso passo a passo de dança do ventre é certificado e assinado pela professora e coreógrafa Rafisa Nawar, há mais de 20 anos estudando e respeitando a arte da dança do ventre.
Aqui no estúdio você também encontra o Tribal Fusion Belly Dance. Conheça o estilo marcante e alternativo que nasceu nos Estados Unidos, fusionando dança do ventre, danças indianas e flamenco. Faça parte da tribo Nawar. Clube da Dança Nawar. Para você, mulher que já pratica dança do ventre, quer treinar mais, se divertir, queimar calorias, esse é o curso perfeito para você. São 45 minutos de pura dança. Faça até duas vezes por semana no formato presencial aqui no Espaço Rafeza Nawar. Todo mês uma coreografia nova e você aprende a coreo do canal antes do lançamento no Nawar Dance Online. Pratique as coreografias do canal Rafeza Nawar e participe de gravações concorrendo a brindes exclusivos do Ateliê Lela Nawar, o nosso patrocinador oficial. Vem dançar e se divertir! Conheça o Ateliê Leila Nawar. Aqui no Espaço Nawar você encontra a loja Leila Nawar. Somos especializados em dança do ventre. Trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais você encontra somente na loja Leila Nawar. Venha nos visitar e conheça um pouco mais do nosso trabalho. Ateliê Leila Nawar. Peças únicas e especiais, como cada mulher. Aqui no Espaço Nawar, você encontra bem-estar com Lilian Nawar Terapias. Escaldapés, massagem com pedras quentes, cone hindu, reiki, ventosa, cromoterapia, drenagem e auriculoterapia. Tudo isso e muito mais você encontra no Lilian Nawar Terapias. Agende sua sessão e traga bem-estar para a sua vida.